hoje, né? Vamos falar no quadro. O que fazer quando não tem muita coisa pra comentar? Se sua mãe compra iogurte, ó, já vai analisando. Pega logo o iogurte, bota na mesa. Se não tiver iogurte, bebe água. Não, você pega água. Ou se você tiver... Você pega outra coisa, tipo... Se sua mãe fez suco, bebe suco. Suco não. Suco com iogurte não tem nada a ver. Linguiça não. Tem que ser coisa que a gente não precisa fazer. Pega um canudo. Não, 2. Eu gosto de beber com 2. Pega um canudo e relaxa aí na boca. Pega um canudo. Eu gostei muito. Bebe um limãozinho. Se tem alguma fruta, é igual fruta, tá, gente? Você pega esses dois, ó. Pega o iogurte. Abre, ó. Pega o bagulho, ó. Desculpa pela zoada, tá, gente? Abre a boca! Ó, vocês lavam. Higiene que é a base do tudo. Falta dentro calé a boca, meu Deus. E é os irmãos dele, tá, gente? Aqui, ó. Tá parecendo muito bem nesse copo. Enche. Olha aí, ó. Olha aí. Enche, galera. E eu vou beber, ou não vou beber. Aí vocês se acomodam. Pega o iogurte. Bota aí dentro. Pega um canudo. Olha como fica. Merda, caiu o canudo aqui. Pega o canudo, lava. Ah, você também vai beber, viu, galera? Não vou, não. Você quer iogurte? Eu não quero. O problema é teu. Tô brincando, ela vai beber. Tá aí, ó, se relaxa. Olha, gente, quem gosta de 2 canudos, como o Raul gosta, né? Gente, dá uma curtida aí, vai, dá, pra nos ajudar, vai, por favor. Pega uma bolachinha, mas eu não vou comer a bolacha. Pega a bolacha, come pão. Come pão isso aí. Acho que eu vou beber um pouquinho, tá, gente? Peraí, gente. Desculpa. Se acomoda, agora nós vamos fazer uma coisa boa. Mas tu bebe nesse, tu bebe nesse. Não quero, não. Bora, Larissa. É iogurte. Grava, fica agarrando. Aqui, tá aqui. Já bebi, tá bom. Deixa eu beber tudo. Com 2 canudos, tá, gente? Olha aí. Ou você pode beber com 1, você que sabe, pode beber com 3, pode beber com 5. Meu Deus. Vamos beber outra gente. Olha isso. Eu sou maguinho. Bebeu todinho, gente, como vocês estão vendo aqui. E você tava jogando futsal lá no colégio, me dando um corpo meu, foi para lá do outro lado da quadra. Aí, então, vocês pegam um pãozinho. Um pão até bom. Um pão. Pão de ontem. Pão de ontem. Pão de ontem, já é isso. Mas o bicho de pão. Gente, desculpa pelo estado da casa, tá? Ali é o hamster mora. Só que ele morreu. Ele é um rato. Ele é um papagaio. É um passarinho. Ai. O pão de hoje. Pão de hoje. Passa a manteiga. Taca isso aqui, ó. Deixa eu ver o que é. É batatinha de... Aqueles que você bota num hot dog. Não, ioki, ó, o nome é ioki tradicional. Tradicional. É muito bom, você deve comprar essa marca.
Yoki é muito bom. Olha, aí vocês, ó, bota aqui. O Raul comeu o Yoki de Aí vocês pegam, milho. De milho, o Raul amou. Bota salsicha aí. Deixa eu ver. Deixa eu botar um negócio errado aqui. Tô gravando. É. Sai daí que vai aparecer no vídeo. Acabou o vídeo.